Renata, vamos explicar melhor para o pessoal de casa, né? O que que vem a ser o Refis? O Refis é um programa de recuperação de créditos. Ele vem no intuito de auxiliar o contribuinte a quitar suas dívidas com o município. Dívidas essas que são quais? IPTU, ISSQN, contribuição de melhoria, multas infracionais, todas elas entram no Refis. Vamos falar qual que é a promoção, né? Porque o Refis, igual você falou, é um programa, né? E o que está fazendo para melhorar para esse cidadão estar quitando essas dívidas? O Refis, ele dá um desconto em juros e multas nos débitos dos contribuintes. Se o contribuinte optar por fazer o pagamento à vista, ele tem um desconto aí de 100% em juros e multas, podendo parcelar até em 6 vezes, com 75% de juros e multas. E o Refis vai até quando? O Refis vai até o dia 17. A princípio seria até dia 31 de dezembro, mas foi prorrogado e agora até o dia 17 de janeiro, na quinta-feira. Ou seja, após esse dia 17, não existe mais esses descontos e esses prazos? Isso, após o dia 17, se encerra o Refis, e aí, caso o contribuinte queira negociar dentro dos valores normais, sem nenhum desconto. Tá certo. Renata, como é que está essa procura? O pessoal tem procurado quitar esses débitos com o município? Olha, a procura ela está ainda aquém do esperado. O pessoal sempre deixa para a última hora. Aconteceu no último dia útil de 2018 e a gente acredita que até o dia 17 essa procura vai aumentar. Qual que é o horário de funcionamento? Nós estamos funcionando de segunda a sexta, das 8 às 11 e das 13 às 17. Qual que é a documentação necessária que tem que trazer para aquele que quiser estar quitando com o município? Apenas os documentos pessoais.